Asking a dream.
Estou desenhando já. Obrigado, pessoal, por vocês estarem aqui as duas, porque isso é um treino, né? Eventualmente, talvez eu faça isso aqui direitinho. Elogio, posso elogiar sim. Só preciso descobrir alguma coisa, né, pra poder elogiar.
Entendi. É. Acho que nada é perfeito. Mas infelizmente, essa é uma skill aí que eu não tenho tanta aptidão e também não treinei muito. Então, mesmo quando divirta-se aí com sua mãe. Não esquece de mandar um abraço que eu falei pra você dar, né? Não sei se você deu. Até já. Valeu por acompanhar.
Você não colocou no split contra o gás? Não sei. É, ainda tem uma pessoa aqui, eu não sei se sou eu mesmo. Tem um assistindo desde sempre. Oi, pessoa que tá aí. Será que é você, sou eu? Será que tem mesmo alguém? Teve um momento que tinha três pessoas, aí não tem como ser eu, né? Então. Ah, entendi. Você não tem resposta pra isso, né? Sei. É legal, né? É mais legal ainda quando tem gente pra interagir. Aí as pessoas ficam batendo papo e tal. Eu na verdade comecei a fazer aqui agora, porque eu comecei a desenhar e eu tava assistindo um de um cara. Só que era quando você faz no YouTube, depois ele fica gravado. Aí eu tava assistindo assim um vídeo, deixei aqui do lado. E aí, tipo assim, o cara tá trabalhando, as pessoas vão lá e falam, ah, e aí, tudo bem? Tudo bem, ah, mas como você faz essa textura? Ah, eu faço assim, sabe? Ah, e aí, como é que tá, sei lá? Sim. Como é que tava, eu até ia te perguntar, como é que tava, tipo, a minha voz em relação à música. Mas tava... Bom. Então, aí eu. É mais divertido ainda assim, né? Quando você consegue. Para as pessoas que têm fetiche por homens sem camisa desenhando. É um nicho, né? Viu? Tô certinho. É. Qual vai ser a de hoje? Ah. Opa, putz. Faz aqui na madeira, na mão coisa no. Aqui? Opa, tem alguém assistindo aqui, Larissa.
Tem duas pessoas, eu, minha mãe. Não. Don't worry. Be happy. Saúde. O quê? Não, são todas são boas. Até chegar na área de relacionamento. Obrigado. Você acha que na prática a cerveja, se você ficar tomando cervejas, ela te hidrata ou te desidrata? Mas será que não tem a ver com o tanto que você toma? Porque se você toma um certo tanto, você é forçado a evacuar mais do que você deveria, né? Eu acho que é um... é soltar. Ah, então, tem algumas pessoas, eu mesmo não interajo muito quando eu assisto alguma coisa. Se você tiver mesmo alguma dúvida, assim, muito séria. Atenção aqui, tipo assim, meu, o que ele tá falando de custos e cerveja e desidratação, evacuar xixi.
Você aí que tá assistindo meu streaming, meu stream, desculpa. Você ouve alguma pessoa a mais do que eu, de repente? Algum meu interlocutor? Ou só eu mesmo e a minha música? Eu acho que não deve dar pra ouvir, não. Sabe o que eu tô achando? Eu acho que isso aqui é perfeito pra mim, porque eu gosto de falar sozinho. E aí eu fico trabalhando e falando sozinho. Aí o duro eu não sei. O duro é que eu não sei se. Eu não sei como isso afeta a minha produtividade. Se dá no mesmo, sabe? Ficar dizendo e conversando. Ou se eu acabo me distraindo, sabe? Ah, isso aí, então, eu tô em sérias dúvidas se eu faço outro canal limpo, sabe? Pra começar. Tem os meus. Assistir mais tarde. Porque apareceu uns aqui que não fui eu que cliquei. Tem tipo uns clipes do El Chan. Juro por Deus, cara. A minha janela aqui de, tipo, apesar que eu não sei se eu posso fazer isso. Talvez. Fica de olho aí no fim do stream, vai ter aquele sorteio, hein? Só pra quem curtir, comentar e compartilhar. Eu acho que você ganhou, né? Sabe o que é o sorteio? Depois eu te mostro. Então, Larissa.
Eu diminuí o som do Spotify aqui bastante para eu ficar só. Vou aumentar. Perfume da rosa. Hoje cedo, quando eu acordei Que música tá tocando agora? e não te vi, eu Ah, pensei em tanta coisa. é. Tive medo, Pode falar. como eu chorei. Eu sofri em segredo tudo isso hoje cedo. Não, tem outro, de outro Holofotes antes. fortes, Pergunta aqui no purpurina, chat, mano. e o sorriso Que dessa é essa a menina sua só. dúvida? Pode ser a dúvida da outra pessoa que tá assistindo aqui, ó. Apesar que eu posso falar aqui também, a Larissa me perguntou aqui no chat VIP, se essa camada anterior aqui, essa vermelhinha, foi o primeiro esboço. E eu tô respondendo aqui pra ela, pode ser a dúvida do outro amiguinho aí, que talvez possa ser eu e eu não sei disso. E não. O vermelhinho, na verdade, deve ser o terceiro esboço. Esse aqui provavelmente foi o segundo. Você tá enxergando aí? Não, né? Ah, sim. Ah, mas não é normal. E antes desse, tivemos esse aqui. Você vai ver aí, que louco. Exato. Nossa, fiz isso na hora que tava começando a falar. Não, você não viu aí? Tem um que tem o. Tem só uns rabisquinhos que tem até um desenho do Ring. Do Ring. Aí depois tem um outro cinzinha que os caras não têm rosto. E aí eu até já comecei a fazer os. Essa arte final aqui, nesses carinhas sem rosto. Só que tava mais difícil desenhar diretão assim do que fazer isso que eu fiz, que é desenhar esses rapazinhos em vermelho primeiro. Porque agora tá muito mais fácil de fazer a arte final. Do lado direito, você quer dizer que tá meio que quase de perfil? Sozinho? Tá, eu tô zoom aqui. Esse aqui? Esse aqui? You blow!
voz tá muito alta, o som tá muito baixo, se a música tá muito alta ou muito baixa. O duro é que eu acho que eu não posso deixar a música. Às vezes, quando a pessoa ouve música, se essa pessoa sou eu que está assistindo, ou se é só uma pessoa que não interage igual eu mesmo, que não interage. Pessoal, interage, mas eu estou conversando aqui, eu já falei várias vezes. Eu acho que, sei lá. Eu vou ficar forçando a pessoa também, né, coitado. A conversar comigo. Sério? Não é estranho, o meu é que tem dois. Que bizarro. Não entendo como é que isso funciona. Eu vou abrir vários browsers, várias guias no Chrome e voltar pra assistir pra dar aquela. Que bizarro. Não entendo como é que isso funciona. Eu abri mesmo aqui, agora eu tô ouvindo a minha voz. Eu vou abrir vários browsers, várias Tá com guias o no atraso tá muito Chrome baixo. e vou estar pra assistir pra dar aquela. Que bizarro. Não entendo como é que isso funciona. Eu abri mesmo aqui, agora eu tô ouvindo a minha voz. Eu vou abrir vários browsers, várias Tá com guias o no atraso tá muito Chrome baixo. e vou Nossa. estar pra assistir pra dar aquela. Que louco. Que bizarro. Não entendo como é que isso funciona. Eu abri mesmo aqui, agora. Eu acho que tem só duas pessoas assistindo. Agora três. Não sei, na verdade. Eu vou tentar abrir vários browsers mesmo e fazer exatamente isso que eu falei que eu ia fazer. Vamos ver o que acontece. Eu abri, sei lá, sete. Na verdade. É, não, é Eu vou só pra tentar abrir testar. vários browsers mesmo e fazer Hã? exatamente isso que eu falei que eu ia fazer. Quantos? É claro que eu quero, né? Tô fazendo um Abri, sei negócio. lá, sete. Verdade. Não É, sei, não. não, é só Vou pra tentar testar. abrir Não, é só vários pra testar. browsers mesmo Ah, eu tô ouvindo a minha voz várias vezes, tá horrível Quantos? isso. Quantos? Eu... É claro que eu quero. Tô Desativar esse fazendo um negócio. negócio. Abri, sei lá, sete. Verdade. Nossa, agora tem É, uma não. Não, é pessoa só pra assistindo. testar. Não, é só pra Vou abrir testar. vários browsers Eu tô ouvindo a minha mesmo. voz várias vezes, tá horrível Quantos? isso. Quantos? Quantos? Ufa. Que bom. E eu tava ouvindo a minha voz, tipo. É, só que várias seguidas, assim, porque eu abri todas as guias, sei lá, meio segundo uma depois da outra. E é bem desagradável ficar me ouvindo, viu? Não sei como você consegue. Mas parabéns.
Eu tô pensando em talvez fazer outro mesmo, do zero, sabe? E aí eu tô pensando se eu coloco um nome, como se fosse um nome de empresa, sabe? Um nome de estúdio, um nome de alguma coisa. Sei lá, Estúdio do Gato Preto. Uau! Acho que sua mãe deve ter feito uma conta lá quando você foi embora. Pega pra mim aquela caixinha. Sentar, né? Não, não precisa. Não precisa. Agora aquela cinza. Cinza não, marrom. Cor de caixa. Isso. Obrigado. Acho que é essa aqui. São iguais, né? Eu acho que é essa aqui. É. Obrigado. Ó, você aí, uma pessoa que tá assistindo. Desculpa aí, essa pessoa fica falando alto na minha no stream, tá? Ela meio que sem educação mesmo.
E aí galera, estamos aqui, stream, live, YouTube. Agora a gente vai ouvir uma música chamada. Chamada. Fortunate Son. Ser formado em rádio e TV, essas coisas, sabe? E aí um ou outro lá trabalharam no rádio, enfim. Aí é tipo um programa de rádio, eles conversam, conversam, conversam. Ah, e agora a gente vai ouvir Jay-Z. E aí coloca a música. E aí volta, nossa, tocando Jay-Z, essa música é muito legal. Oh. Escuta a música inteira. E aí... Eu sempre pensei que isso é interessante, porém... Não, também. Então, fun fact. Eles têm duas versões do podcast. Uma com música e uma sem música. Eu sou sem música. É ótimo. Sim. Não, eu sempre pensei que, assim, do ponto de vista legal, né? Porque eles não podem tocar a música do Jay-Z. Não fica, eu acho, porque eles gravam o negócio, disponibilizam o link de download, a pessoa baixa e ouve, sabe? Não é como se eles estivessem usando o YouTube que já tem os rabos presos deles, né? Eu acho isso interessante. E eu acho que seria muito interessante, por exemplo, se eu fizesse uma live, falasse, ó, agora eu vou tocar o Jay-Z. Escutem aí, tá? Só que eu não posso fazer isso, né? Porque... na verdade eles nem processam, eles só tiram a música do negócio, do vídeo. Só que eu acho que eles vão tirar a minha voz também do... Eu acho que eles cortam o áudio do vídeo depois que for. Aproveita agora pra tentar participar do sorteio, porque as chances de ganhar só tem duas pessoas são altas. A pessoa que mais interagir comigo no chat
Aí não, já não é sorteio, né? Se tiver uma condição assim pra pessoa ganhar. Uma reflexão curiosa agora, Larissa. Esses rapazes da frente, eu desenhei eles antes de fazer, antes de refazer esses desenhos, né, Ó, não ganhou, hein? Então não vou refazer nada. Obrigado, pessoal. Todo mundo que votou e todo mundo que se fez ouvir aí. Valeu, galera. Obrigado. Qualquer coisa, vocês podem mandar um e-mail para suporte@uber e perguntar onde está minha carteira. Quero. Eu posso arquivar ele, tipo, eu não preciso excluir, eu posso simplesmente colocar ele como indisponível pro público. Aí ele aparece na minha página, mas as pessoas não veem. E aí tem uma outra opção, que é deixar ele como não listado. Significa que você não consegue encontrar ele de jeito nenhum, a não ser que eu copie aqui o link e te mande.
Ou eu posso deixar lá, de boa, pra quem quiser assistir. Eu não sei se eu quero fazer isso não. Tá meio precário aqui o negócio. Não sei se foi uma live que entreteve muitas pessoas, né? Não sei se você e a sua mãe são exatamente assim, um grande. Ó, pra quem chegou agora no stream, viu, mãe? Eu agora vou fazer outro desenho só porque sim. Coisa simples aí, por favor, pessoal. Galera, participar do sorteio tem que ser alguma coisa simples. Um gato, porra, beleza.
Ainda bem que não tem ninguém assistindo. Você não já pensou? A repercussão. O Lula companheiro. Companheirinho de aventuras.